Pessoal, paramos no posto aqui pra gente tomar um café, usar o banheiro. Só que eu não percebi assim que eu cheguei, tinha uns 10 tucanos nessa... nessa árvore aqui, ó. Quando eu vinha vindo pro carro, eu vi aquele bando de tucano lá no alto, mas não deu tempo de pegar a filmadora para filmá-los todos juntos, porque até chegar no carro e abrir aqui, ó, se pegar, eles voaram. Ficou aquele ali e aquele outro que vocês viram lá. Já vi vários tucanos num lugar só, mas nessa quantidade foi a primeira vez. Aí tá aquele ali, ó, vocês estão vendo. Ele é sossegado, olha lá, que tranquilidade. Por que você não sai daí e não dá um voo bonito pra nós, o camarada? Tá se limpando de manhãzinha, olha lá. Subiu. Ele subiu, agora eu perdi ele. Nós estamos num posto de combustível, uma subidinha de uma serra aqui, chamado Lelei. Na rodovia que nos leva para cidade de Marília. Só que tá devagar hoje aqui. O meu cunhado fugindo de ser filmado, tô vendo coisa mesmo, viu? Você não tá filmando a paisagem? Ah, grande coisa, a gente filma a paisagem, filma você, filma Madalena. E tá aqui o posto. Só que assim, como eu já conheço aqui a rodovia, eu vou abastecer no próximo. Tá com insônia, nega? Tá com insoninho? E tá aqui a nossa neguinha, ó. Sujinha, nem lavar, não lavei que não deu tempo. Tá carregada de presentes e também de todas as outras coisas que a gente carrega, que é roupa e tudo mais. Né, dona Madalena? Dá um tchauzinho pra galera aí. Vamos fazer um café ou você quer tomar só água? Tomar água. Madalena tá com tanto sono que ela quer, sabe só o que, gente? Só dormir. Acordamos muito cedo, né, bem? Então é isso aí. Nesse pé de ficos aqui, ó, tem uns 4 tucanos ali, ó, comendo o frutinho. Lá na ponta tem um. Desceu mais outro, subindo, comendo os frutinhos lá. E o fico está com os frutos tão vermelhinhos, dá até gosto de ver. Estão se alimentando lá. Embaixo tem mais um subindo. Vamos ver se consigo mostrá-lo. Tá paradinho lá, olha lá. Oi. Tá comendo, tá vendo? Se alimentando lá. Depois eu penso que ao defecar, a semente sai e gera uma nova muda. Dona Maria. A Madalena colheu aquelas amoras que vocês viram no vídeo passado, num dos vídeos passados, e ela fez uma geleia daquelas amoras grandes lá. Olha lá que belezinha. Só que ela não gravou, pessoal, por conta da viagem, nós não tivemos tempo pra gente poder... Segura aí, bem. E ela caprichou, ficou uma delícia. Eu gosto dela com pão. E é o que nós vamos fazer agora, comer com pão e tomar suco. Adeus! Suco adeus. Adeus! Propaganda pra eles. Não vou ganhar nada de propaganda deles, não. Eles não vão me mandar nada. Agora vamos nos alimentar, que é de lei, né? Abre essa tampinha aí, bem. Coloca aí.
Coloca aí fora aí, ó. Na mesinha aí fora. Chica no último. Só puxar ela. Pronto. Serviu. Coloca aí em cima. Sirva. Sirva-nos. Tá, Dionor? Você é o primeiro a se alimentar do... Vai comer pão também, não? Delei, pô. Tá incluído no pacote? Tá incluído no pacote da viagem? Tá incluído no pacote da viagem, gente. É muito simples, dona Lili. É só passar no mundo, que o trilho volta. É, que gracinha. É isso aí. Olha lá, meu cunhado já tá se alimentando. Tá se alimentando para deixar a barriguinha dele mais charmosa. Os cabelinhos brancos que diz que ele vaidade, ele tem vaidade. Esse é o Claudio Noro. A Madalena tá que tá ali, ó. Só na geleia e no suco Ades. Bom demais, Madalena? Gostosinho? Gostosinho, gostosinho. Quer ver nosso carro aqui? Tá parecendo um carro de carga. Tá parecendo um carro de carga? Tá mesmo. Carregando bastante coisa aí dentro. É. Agora sou eu. Ô, oh, dona Agora Madalena, você vai me servir o que aqui hoje, hein? Seu cisco. Suco de... Suco de... Maçã. Maçã com... Remédio de abóbora. Deus nos abençoe que não falte nessa casa. Apareceu uma réstiazinha de sol, já sumiu. Já foi embora. Davi, três vezes, bem rápido. Um, dois, três atrás. Bem rápido. Aperta o botão pé aí atrás. Atrás, atrás. Três vezes, bem rápido. Um, dois, três. Aí. Agora sim. Oi, que legal. Vocês vão servir, pessoal? Madalena fazer uma geleinha da hora. Tá bem assadinha. Muito bom, hein? Tá parecendo lá dentro. Que cidade que é essa? Hã? Cidade. Cidade? Foi de Bauru aqui, eu não sei onde que era. Deve ser Arrabalde. É. Os Arrabaldes. De Goiânia? Coisa boa. Vou voltar a engordar. Isso aqui parece bem amarelo e a madeira, né? Uhum. Vou botar um puxadorzinho aqui, ó. Eu coloquei. O que, que é aí? Lavadorzinho. Tem compressor aí? Lá dentro. Tem macaco hidráulico? Macaco hidráulico? Macaco de ar não, você não tem não? Macaco pneumático, né? E tá barato, viu? Esse daqui é da China, né? Tá caro não. Ele é macaco, enche o pneu e... passa o ar. Quer mais? Tem. Tem um paninho aí, Pedro? É o chinês. Eu quero mais pão. Mais um pão. Quer comer mais isso? Não.
sacolinha está na frente, Cícero. Hã? Tem? Agora eu fico no comando da câmera, enquanto eles se alimentam ali. Pista, caminhões chegando. Olha lá. Eu vou ter que completar o tanque. Daqui a pouco eu vou fazer isso, pessoal. Completar o tanque porque já está na hora já. Madalena tá que tá. Vai fazer um café pra nós ou tá com preguiça? Tá, Madalena tá com tanto sono que ela não quer fazer um café pra nós aí. Ó, mas então por que eu comprei esse motorhome então? Não vai usar o fogão? Ô, Madalena, vai esganhando não, ô. Que o dia deu não. Nós não estamos na metade do caminho ainda. Servido? Falta um pouquinho só. Freios hidráulicos. Oi? Nós estamos na metade. Não deu metade ainda, né? É. Nós não damos 250 km ainda. É. Andamos menos. Bom, agora que já gravei o pessoal comendo, comendo e comendo, eu vou desligar para ganhar. Agora, né? Hã? Agora é Marília. Nós não estamos por aquele caminho lá de cima. Então eu vou economizar bateria para a gente ter mais tempo de gravação. Mas? Daqui de Marília é 80 e poucos quilômetros. É. Lá é 100? De lá até em Limeira, até Tarabai são 200. É. Porque de Ourinhos até... Aliás, de Assis até Tarabai são 100. De Ourinhos até Tarabai são 200. Olha o caí. Opa! Pode chegar! O senhorzinho chegou ali, falou alguma coisa pro companheiro dele. E vai parar ali o carro. Já parou. Isso aí, gente. Vamos lá. É meu sonho também. Seu sonho? É. Olha lá. Ah, o senhorzinho falou que é o sonho dele, olha lá. O senhor vai conseguir, por que não? Será? Vai, por que não? Eu vou fazer um cafezinho. Qual é o seu nome? Luiz. Luiz, e o seu? Evan. Olha lá, nós temos dois companheiros aqui, ele falou assim, é o meu sonho. Mas um dia, viu, um dia, nós falávamos a mesma coisa. É. Eu era motorista de caminhão e eu tinha esse mesmo desejo. Na época só tinha ônibus, né? Não tinha van, era só ônibus. Hoje com a van ficou mais fácil. Mais fácil. Mais prático. Mais rápida, dá pra você parar em qualquer lugar. O ônibus já não é tão assim pra certo lugar, pra parar é complicado. É, mas é uma beleza. Não tá pronto ainda, viu? Estamos terminando. Mas já dá pra tomar um café, já dá pra viajar, descansar. Nós vamos indo pra Tarabai, pra Baixo de Prudente. Uns, é, caminho de Teodoro Sampaio. É, nós vamos pra lá. Nós somos naturais de lá, né? Ah, é? A gente mora em Limeira atualmente, mas nós somos de lá. Ah, é? Agora, depois que eu retornar, daí eu quero começar, terminar ela para começar a viajar mesmo. Beleza. Meu sonho é pegar uma dessas daí, por exemplo, lá no sul, a beira do mar. Depois subir a beira do mar. Do Oiapoque, é o Chuí? É. Beira do mar. Onde parar, que vem aqui. É, não precisa ter pressa, né? É, não precisa ter... O erro que eu vejo em alguns que fazem isso aqui, eles passam em alguns lugares tão agradáveis, mas eles vão embora. É. Não para pra conhecer o povo, as pessoas, para, a cultura. É. E a gente quer fazer isso, parar, conhecer as pessoas, conversar, trocar ideia, fazer amizade, né? Oi? Em Cristo Jesus, sim. Eles dois são. Você... Esposo dela. Eu tomo conta dela já há 36 anos.
Mas é isso. E ela é minha irmã há uns 50 anos. É verdade mesmo. Você tá indo pra onde? Eu vou indo pra Marília. Primeiro agora Martina, aqui, né? Martina, Marília, depois nós vamos pra Martina, Lupércio, Lupércio. Eu tava falando pra eles aqui na viagem. Eu trabalhava também como motorista de caminhão, né? Então, era uma fábrica de móveis. Essa região toda aqui eu entregava móveis. Até que um dia ele mandou uma carga fechada lá pra Limeira. Rapaz, mas foi ver a cidade. E eu sempre fazia assim, Leme, Pirassununga, Santa Bárbara, Americana, mas nunca entrei em Limeira. Até que um dia ele mandou uma carga pra Limeira. Aí quando eu vi a cidade, alguma coisa me pegou, já fazem 28 anos. Aquela região ali, né? De Rio Claro. Exatamente, Tudo é cidade boa. É. Cidades, são cidades prósperas, né? É. Tanto que a nossa vida nós levantamos lá. Ele, depois eu, depois ela. Ele foi o primeiro. Fez concurso na prefeitura, passou. Tem 20 anos já? 25? 24. Aí depois fui eu. Fiquei na Câmara Municipal 22. Aposentei agora em maio. Ela também fez concurso, trabalhou para a prefeitura. Quantos anos, bem? Uns 15 anos. Aí uma filha minha fez, passou também, trabalha numa creche. A irmã dele fez, hoje é professora. Então foi ali que Deus nos deu a vitória, né? É, e eu amo aquela região, viu? Agora eu quero amar esse Brasil de Deus aí, ó. Ixi, vai, hein? Agora vai. E é fácil. Isso aqui é uma coisa que se você souber usar, você vai fazer um canal de amizade que não tem igual, viu? É. Por falar em canal de amizade, nós temos um canal lá no YouTube. É. A hora que você quiser, se eu ver essa conversa nossa lá, só coloca lá, canal do Cícero e Madalena. Cícero e Madalena. É. Ah, eu vou entrar. Canal do Cícero e Madalena. Você vai ver nós conversando aqui. E vai, e vai ficar lá por muitos anos, porque o YouTube não, tira. Não tira. Incentiva essas coisas. É. Tá fazendo café aí, Madalena? Fazer café, mas esqueci do fósforo. Hã? Você não trouxe, não? Eu não sei onde tá o fósforo. Ah, o fósforo. Eu entendi que era o pó. Tem isqueiro? Tem isqueiro aqui, ó. Ah, então serve. Oh. Esse aqui é o fósforo do Rico. Vou ligar pra você. Deixa eu dar uma paradinha aqui. Pois é, pessoal, nós paramos aqui. Aí fizemos já mais duas amizades, Kevin e Sr. Luiz. Só que ele, devido ser um homem responsável, ele não esperou a Madalena fazer o café, porque tem entregas para fazer, né? E se ele for esperar para fazer o café, o que vai acontecer? Vai acabar atrasando. E atrasando o serviço dele, automaticamente o patrão pode, ó, puxar as orelhas. Mas a Madalena vai fazer um café para nós lá. A gente brinca, mas ela faz. Eu sei, eu conheço a esposa que Deus me deu. E ele falou para nós então que o desejo dele era poder ter o privilégio que a gente está tendo, né? E não é só ele não, né? Não é só ele não. Bom, agora a Madalena vai coar o nosso primeiro café depois que nós começamos a dar um grau nela. Na van. E seu Luiz não quis esperar, perdeu um cafezinho. É, mas estamos lá no posto, né? Mas não é igual o nosso, né? Olha lá a fumacinha. Tá parecendo uma van de carga. Olha só a xícarazinha que ela comprou. Gente, que mulherzinha enjoava. Corre lá. O pessoal, eu achei interessante, tem um senhorzinho ali fazendo limpeza. E lógico, né? Eu sei que ele não gostou porque, tadinho, tava limpando o banheiro, eu não sabia, entrei lá dentro. Eu vi que tava molhado, mas acabei entrando. Aí um pessoal sentou num banco ali, ó, pra tomar uma cervejinha gelada. Ele me pega a mangueira. Mandou todo mundo sair dali só na mangueira. Não ficou um. Tá certo, ele tem que limpar mesmo.
Alá, gente, vamos de cafezinho, gente, que chique no último. Opa, vamos lá, ó. Bem no capricho, hein? Não, não vou derrubar não, pra ficar sossegado. Ô, seu Luiz, o senhor não pode tomar por causa do tempo, eu tomo pelo senhor aqui. Agora a Madalena já tá dando uma limpada nas coisas ali. Eu adaptei um botãozinho lá onde ela tá procurando. Eu adaptei um botãozinho lá pra ligar e desligar. Só que ontem eu perdi uma pecinha lá em casa, não sei onde é que eu perdi. Então agora eu vou ter que fazer uma adaptação, que é exatamente o botão que liga o motorzinho que puxa a água. E agora a Madalena estava tentando achar ali. Aí eu falei para ela, eu perdi o papelzinho, ó. Perdi a trava ontem, mas depois eu arrumo outra. Você não vai lavar não? Vai, né? Você tá limpo, né? Nós estamos viajando hoje para o interior, então estamos fazendo aquela viagem só nós dois. Então nós estamos levando bastante coisa para lá, para o pessoal, nossos amigos e parentes lá. Meu café está aqui, eu acabei dando tempo aqui, eu vou tomar agora. Oi? Deixa ele aí dentro, velho. Até ele secar, né? Depois a gente lava ele. Tem que tirar a água fora, senão ela vai balançando. Você fala água do coador? Essa pode. A água do coador pode deixar. E ir pro tambor. O que não pode deixar é o pó. O bigodão. A Madalena falou que tá grande é o bigodão. Seu dente tá sujo de amora. Tava comendo amora, tá vermelho dentro. Tá podre. Seu Reginaldo, vamos tomar um cafezinho aqui, hein? Deus. Até eu tô tomando café. Continuar nos ajudando. Né? Madalena não gosta, Reginaldo. Até ela tá tomando, ó. Vou jogar fora. Ó, tá vendo? Até a Madalena tomando café. Tem medo de ficar preso. Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Esse aparelho que eu estou usando aqui, gente, tô na verdade aprendendo, né? Mas mexe na câmera. Na onde? Mexe lá na câmera. Na câmera? É, fica lá na câmera. Você fala aqui nesse canto? É. Fez a foto. Ele fez a foto. Eu estou aprendendo, então estou vendo se ele interage câmera frontal com a câmera traseira, sabe? Tô tentando ver se ele faz a interação. Porque ele vai aprendendo, né? Pra poder fazer isso aqui, ó, que eu tô fazendo agora. Poder me distanciar, ó. E ter que. Ó lá, já errei, ó. Aí, ó. Pra me manter o foco da van tem que ser isso aqui, ó. Pra cima, pra baixo. Ó. Tá vendo? Pra esquerda, pra direita. Mas eu vou aprendendo. Muito bom. Agora eu vou me preparar pra gente descer a serra. Abastecer o carro ali no outro posto, que é mais em conta. E a gente segue viagem. Falou, pessoal. Um abração para vocês aí, então. Até mais, gente.